que resume o projeto é essa frase: uma pequena revolução. Essa é a história que a gente nunca vai esquecer, porque no final de tudo a gente se tornou um revolucionário. E daí a gente não pode parar, né? Tipo, never give up. Quando a gente estava brincando ali, a gente usava o projeto para retratar a realidade. Todas as comunidades ou bairros têm seus confrontos entre polícia, traficante, entre moradores, entre facções rivais. Tipo, a troca de tiro, a guerra. Era meio complicado, assim, recriar uma realidade onde você sabe que a sua própria sociedade ou as pessoas que convivem com você ali no seu meio vão te criticar. Pô, a brincadeira de vocês é muito voltada pro tráfico, é voltada pra violência. Mas a gente não baixava a cabeça. Porque eu vou mentir ou esconder se tá aí na cara, estampada no rosto de todo mundo. A violência tá estampada, ela é mundial. Então a gente absorvia as críticas e dizia: um dia vocês vão bater palma. E com o tempo, todas essas críticas, elas deixaram de ser críticas e começaram a virar elogios. Trabalhar no meio da floresta é sagrado. Parece que a floresta ou a natureza fala. E do nada vem um mico ou um macaco, aí passa tipo tucano. A sua mente fica bem mais purificada quando você tá nesse ambiente, assim. É importante eu tá podendo fazer esse trabalho, sei lá, tipo, um menino que começou do nada, persistiu, e hoje em dia ele mostra o trabalho dele pro mundo todo, tipo, o mundo todo vem visitar a gente, lugares que eu nem sonho em conhecer ainda, mas já me conhecem. A mensagem que eu sempre passo pra eles é que favela é um lugar bom pra se morar. Pra mim, o nome favela quer dizer sobrevivência, não miséria, pobreza, discriminação. Se a gente cada vez mais estiver buscando dentro de nós mesmos o nosso valor, nosso caráter, o nosso valor pessoal, nosso valor moral, a gente consegue conquistar tudo que a gente quer. Quer conquistar alguma coisa? Corra atrás dos seus sonhos, não fique sonhando parado.